したものと言われております。If you take a look to your left, you'll see a field of long and narrow stone rods. We call these Zai Moku Ishi, or timber rods.そうだね、何もないとこね。いいよ。スポーツ入っちゃったやん。
O cara entrou aí e afundou, meu. Quase precisou ser salvo. É. Quase precisou ser salvo. Acho que ele pensou que era rápido. Ai, é burro. Vai, do coito tem, né? Ah, é? Melhor, ó. Ah, ali, ó. ひげが長くない? Eu não sabia. Aperta o botão do aumentar o volume aqui, ele ativa para gravar, né?
descobri agora. なんであそこ通れないの？食べちゃってて。Agora ficou bom pra tirar foto e não vai vir ninguém mais, velho.
comprei a jamba lá, você cai da time, meu. Senão ia fazer falta? Ia fazer falta. Se melhorar, estraga. Então. É, se melhorar, estraga, né?落書きとるわ、ミノルは。あ、誰か落書きしてるところ映してるわ。うんち書いた。落書き。うんち書いた。うんち書いたの、まあ。命書いてる。命。あら、誰か落書きしてるところ。あらららら、もう一人落書きしてる人だな。落書きしてる。知らないうちに鼻水が出てくる。あ、今度は、ね、さっき世界遺産を攻撃した人が。攻撃。チンポ書いてる人。チンポ。おチンコ。世界遺産を攻撃した人が。あの、ドイツでフィルムしてる後からどっちのイマージンがいいか比べるこの GoPro のこのアズーサーは多分高い人がおるんだよ。携帯負けちゃうわ。おる人、うん、いた。あ、めっちゃ目立つ赤色のジャンパー着た人が歩いてたんです。多分そこに映ってた。好きかなと思ったら違うよね。歩きだよね。あれ歩いてるね。多分そうだな。Não é que não é que todo mundo foi embora porque o ônibus era 4:30, não? O último ônibus. ある知らん。todo mundo vazou, é? どうやって帰れる今度。霧みたい出てる。白いのが出てる。わ、本当だ。Tá bonito, né? Hoje, honto, tá bonito, né?Bateria coisa em menor aqui. Eu trouxe também, mas... O meu também já tá acusando aqui. Tá acabando? Será que é o frio? Acho que não, é. Seu é novo, né? É, meu é novo. Mas quando filma assim, gasta bastante, né?ちょっともう一つ聞いてるから
こに、あー、ピオートってよ、ラオね、あそこで帰りだよ。Tem outro hotel aqui, ó. Nossa, deve ter um tempo que tá saindo fumaça.